Meninos e meninas, tudo bem? Então, vamos fazer o passo a passo da bolsa. Na anterior já fizemos, né, o molde, os moldes. Na verdade, o molde, é apenas o molde, né? E agora vamos fazer o passo a passo dessa maravilha aqui. Gente, eu quero pedir para vocês compartilharem meus vídeos, se inscreverem no meu canal, deixar o seu like, deixar os comentários. Mas isso é muito importante para o canal crescer, gente, tá? Porque a despesa que a gente tem é grande, né? Porque eu não gravo de celular, né? Eu tenho todo um aparato aqui que realmente precisa ser mantido, tá? O canal precisa ser mantido, tá bom? Eu quero contar com o carinho de vocês, tá? Para isso, tá? E obrigada a todos vocês que estão compartilhando meus vídeos, que estão deixando seus comentários, que estão curtindo, que estão me seguindo. Gente, muito obrigada pelo carinho de vocês. Obrigada de coração, tá? Lembrando que nós temos o grupo Lulamper Moldes. Quem tiver interesse, se inscreva no meu canal, logo aqui abaixo. Tem na descrição, na tela aqui no vídeo, tá? Mas tem também na descrição do vídeo, tem o link. Vocês cliquem nesse link, pedem participação que eu aprovo com muito prazer. Mas precisa se inscrever no canal e não esqueça de ativar o sininho para quando eu postar um vídeo, vocês serem avisados, tá bom? Então vamos lá. Olha, vocês sabem que eu tô sempre preocupada com vocês, olha, fazendo molde. Sabe, ensinando vocês a fazer o molde. O vídeo anterior eu já ensinei a fazer esse molde, né? Inclusive, o link do passo a passo do molde está aqui abaixo, está na descrição do vídeo. Clica e vão lá. Olha, cortei do mesmo tamanho, não precisa aumentar, já está com aumento, tá? Cortei as quatro peças que eu falei, olha. Duas por forro e duas parte principal. É, as duas estão estruturadas, a parte do lado a principal, tá? E essa aqui não precisa. O que que eu vou fazer agora? Tô colocando aqui, olha, direito com direito. Observe que eu cortei apenas o forro, de acordo com o molde. Agora eu vou passar um pezinho de máquina aqui em toda a volta para prender. Tá? Fiz esse pezinho de máquina, vou cortar do mesmo tamanho que tá aqui no forro, olha. E vou fazer aqueles piques, vou desvirar e colocar uma costurinha rente para rebater a costura. Vou fazer isso nas duas peças. Então, eu já costurei, desvirei e rebati a costura. Aqui, ó. Em toda a volta, tá? Agora vamos fazer isso. Vamos abrir assim. Esse outro lado. Vamos passar pezinho de máquina aqui. Aqui nessa parte de baixo também. E nessa aqui também. Esse outro lado, que é o forro, nós vamos fazer isso aqui, fazer a mesma coisa nessa lateral. Aqui nós vamos deixar uma abertura aqui embaixo, vamos deixar uma abertura aqui ao meio. Eu acredito que deixa eu só medir aqui o meio para ver se é aqui mesmo. É. Vamos deixar uma abertura de 10 centímetros. 5 para um lado, 5 para o outro aqui. 10 centímetros, tá? Essa abertura. Aí costura aqui, faz, põe o retrocesso, vem para cá e põe o retrocesso e segue. E costura outra lateral. Vamos lá. Ah, vamos precisar, para dar o acabamento, um viés. Eu estou colocando o viés do próprio tecido, vocês estão vendo, né? Eu cortei aqui 84 centímetros
por 4 de largura, tá? E fiz isso, ó, tipo um viésinho pra gente colocar. Então vamos lá. Pezinho de máquina, gente. E vamos que vamos. Fiz todas as costuras, né? Laterais, fundo, deixei a abertura aqui, ó. Costura nas laterais, tá? Agora vamos desvirar. Não. Antes de desvirar, lembrei. Eu vou fechar aqui as. Olha, juntar aqui. Abrir as costurinhas e juntar bem essas costuras aqui, olha, uma com a outra, tá? Marca, coloca um alfinete e vai passar um pezinho de máquina. Vai fazer isso nas quatro laterais, tá? Já volto aí. Já fechei as laterais, né? Ah, eu tô usando aqui para estruturar o nylon dublado, tá? Fica muito bom também e não é caro. Agora vamos desvirar. Agora eu vou fechar essa abertura aqui. Com uma costurinha bem rente, tá? Depois de fechar, eu vou passar um zigue-zague aqui para juntar essas partes, tá? Passar um zigue-zague em toda a volta, tá? Quem não quiser passar o zigue-zague, passa uma costurinha normal. Eu tô abrindo essas laterais, a costurinha das laterais, assim. Tá? Aí vou passar uma costura em toda a volta pra gente já colocar o viés. Vamos lá então. Então, já fiz todo o zigue-zague, deixa eu só tirar esse excesso aqui, esses fiozinhos. Ficou assim, ó. Gente, nada de ter medo de viés, tá? Viés não é bicho de sete cabeças, não. É só ter paciência para fazer a coisa com qualidade, tá? Eu vou ensinar uma outra assim mesmo, só que ela é redonda aqui embaixo e ela não vai ter viés. Vai ficar assim também aqui em cima, mas não vai ter viés. Essa aqui eu vou fazer com viés. Quem gostou da ideia de fazer uma redonda e sem viés?
Deixe seus comentários aí falando quem tem medo de viés, tá? Tomara que ninguém. Que tenha medo, mas que queira a bolsa. Vamos lá. Então, o que, que nós vamos fazer? Começar por essa lateral. Vou começar por aqui. Você observa que eu já dobrei o viés, né? Se tivesse que eu fiz. Vamos colocar assim, ó. Eu não vou começar aqui, eu vou deixar, olha só, aqui tá a costurinha lateral. Eu vou deixar uns 4, não, 3 centímetros, tá? Da costurinha lateral pra cá, não preciso deixar 4 não, vou deixar 2 centímetros, tá? Aí eu vou começar a costura 3 centímetros acima, a partir daqui. Depois, quando eu chegar, eu vou fazer uma costura aqui pra deixar bem emendadinho o viés. Então, a partir daqui, olha... Eu vou costurando aqui por essa marcação. Em toda a volta. Vamos lá. Para depois desvirar e fazer, né? Eu vou fazer isso aí e vocês vão acompanhando aqui na máquina. Vamos lá. Coloquei o viés em toda a volta, né? Ainda falta virar. Aquela emenda que eu falei pra vocês. Tá aqui a emenda, olha. Tá? Agora sim, é que eu vou virar. Eu vou fazer isso aqui e vou explicar pra vocês. Tem a dobra normal. Olha, fica essas costurinhas assim, com costurinha, que foi a emenda. E vou fazendo isso aqui... Em toda a volta, aqui, ó, colocando alfinete, fazer, colocando alfinete toda a volta, tá? E fazendo uma costura, né? Olha essa costura que você faz quando prega o viés. Vou só mostrar uma coisa pra vocês. Aqui tá a primeira costura, que tá na parte do forro, né? Então, essa primeira costura, ela tá aqui. Tá aqui a primeira costura, né? Que tá pro outro lado do forro. Aqui, ó. Então, essa dobrinha que vem do viés, ela fica um pouquinho abaixo dessa costura, essa dobrinha aqui. E exatamente, vocês vão passar um pouquinho acima dessa dobrinha a costura. Que fica bem bonitinho, sabe? Aí ela vai sair aqui, bem rente, essa parte de baixo. Então, eu vou fazer isso. E a gente já finalizou a bolsa, tá? Pronto, meninas e meninos, olha, coloquei o viés, não tem que ter medo, isso aqui é a parte de dentro, tá? Que olha a costurinha aí, como é que fica. E a parte de fora, tá aqui, ó. Então, não precisa ter medo de viés, que não tem segredo, tá? Eu tô prometendo sempre, né, que mostrar pra vocês como se prega viés, né? Tanto viés pronto, como esse tipo de viés, né, que a gente monta. Mas eu vou fazer ainda mostrando. Não, não, não tem segredo, olha como é que fica. Essa é a parte de baixo que eu falei pra vocês, né, que a gente vai, ó. Fica bem bonitinho, ó. Então, bolsa pronta. Olha, teve as meninas do grupo do WhatsApp, não lembro quem foi, me pediu pra fazer essa bolsa, tá? Deixou a foto lá. E me pediu pra fazer, tá aqui, olha.
meu grupo do WhatsApp. Tá aqui a bolsa. Gente, muito obrigada pelo carinho de vocês. Não esqueça de curtir minha página, de compartilhar, tá bom? Então, o link do passo a passo, né, da aula dos moldes, já está aqui abaixo. Basta clicar aí em mostrar mais que você vai ver o link, tá? Aí, quem não viu ainda, tem que ver para fazer os moldes e depois fazer a bolsa, que é uma facilidade incrível. Então, tá aí. Grande beijo para vocês e até o próximo vídeo.